20 plantas que crescem bem em jardins de varanda. Ter um jardim na varanda é uma ótima ideia para quem mora em apartamento ou casa com pouco espaço. Mesmo com um cantinho pequeno, dá para cultivar plantas bonitas, úteis e fáceis de cuidar. Algumas precisam de mais sol, outras gostam de sombra, e tem até aquelas que dão flores ou temperos para usar na cozinha. O segredo é escolher as plantas certas e dar a elas o que precisam: água, luz e um pouco de carinho. Neste texto vamos mostrar 20 plantas que se dão muito bem em varandas. São opções simples que não exigem muito trabalho e podem deixar seu espaço mais verde e agradável. Vamos explicar como cuidar de cada uma, quais são as melhores para começar e como aproveitar melhor o espaço que você tem. Por que cultivar plantas na varanda? Antes de falar das plantas, é bom entender por que vale a pena ter um jardim na varanda. Primeiro, as plantas deixam o ambiente mais bonito e fresco. Imagine acordar e ver um vasinho de manjericão ou uma flor colorida logo pela manhã. Isso já melhora o humor. Além disso, algumas plantas ajudam a purificar o ar, outras servem para cozinhar e tem até aquelas que afastam mosquitos. Outra vantagem é que cuidar de plantas pode ser um hobby relaxante. Regar, podar, ver as folhas crescendo. Tudo isso ajuda a aliviar o estresse do dia a dia. E o melhor, você não precisa ser um expert para ter sucesso. Com algumas dicas básicas, qualquer pessoa consegue manter um jardim bonito na varanda. Como escolher as plantas certas? Nem todas as plantas se adaptam bem a uma varanda. Algumas precisam de muito sol, outras preferem sombra, e tem aquelas que não gostam de vento. Por isso, antes de comprar qualquer muda, é importante observar alguns pontos. 1. Quantas horas de sol sua varanda recebe? Se bate sol o dia todo, escolha plantas que gostam de luz forte. Se é mais sombreada, opte por espécies que se dão bem na meia sombra. 2. Tem muito vento? Varandas altas ou em prédios costumam ser mais ventosas. Nesse caso, evite plantas com folhas grandes e frágeis que podem quebrar. 3. Quanto tempo você tem para cuidar? Algumas plantas precisam de água todos os dias, outras só de vez em quando. Se você viaja muito ou esquece de regar, escolha espécies mais resistentes. 4. Qual o tamanho dos vasos? Plantas grandes precisam de vasos fundos e largos. Se sua varanda é pequena, prefira espécies menores ou que cresçam para cima, como trepadeiras. Agora que você já sabe o que considerar, vamos às 20 plantas que se dão bem em varandas. Vamos dividir em grupos para facilitar. Plantas para sol, para sombra, comestíveis e decorativas. Plantas para varandas ensolaradas. Se sua varanda recebe sol direto por várias horas, essas plantas são ótimas opções. 1. Cactos e suculentas. São as plantas mais fáceis de cuidar. Precisam de pouca água, uma vez por semana ou até menos, e gostam de sol. Além disso, existem vários tipos, desde os pequenos até os maiores, que dão um charme especial à varanda. Um exemplo comum é o cacto rabo de rato, que tem espinhos finos e flores bonitas. 2. Lavanda. Essa planta tem um cheiro maravilhoso e flores roxas que atraem abelhas. Gosta de sol e solo bem drenado, ou seja, que não encharca. Regue só quando a terra estiver seca. A lavanda também ajuda a afastar mosquitos, então é uma ótima escolha para quem mora em lugares quentes. 3. Gerânio. É uma planta muito popular por suas flores coloridas, vermelhas, rosas, brancas. Gosta de sol e precisa de água regular, mas sem exagero. Se você esquecer de regar um dia, ela aguenta bem. Além disso, é uma planta que dura anos se cuidada direito. 4. Alecrim. Além de ser um tempero delicioso, o alecrim é uma planta resistente que gosta de sol. Pode ser cultivado em vasos e não precisa de muita água. É perfeito para quem gosta de cozinhar e quer ter ervas frescas sempre à mão. 5. Bougainville. Essa planta é linda com flores coloridas que parecem papel. Ela gosta de muito sol e pode crescer bastante, então precisa de um vaso grande ou de um suporte para subir. É uma ótima opção para quem quer uma varanda cheia de cor. Plantas para varandas com meia sombra. Se sua varanda não recebe sol direto o dia todo, mas tem claridade, essas plantas são ideais. 6. Samambaia? É uma planta clássica, que fica linda pendurada em vasos. Gosta de sombra ou meia sombra e precisa de água regular, mas não encharcada. A samambaia ajuda a umidificar o ar, o que é ótimo para quem mora em lugares secos. 7. Antúrio. Tem folhas brilhantes e flores vermelhas ou brancas. Gosta de luz indireta e solo úmido, mas não encharcado. É uma planta que dá um toque tropical à varanda e é fácil de cuidar. 8. Peperômia. Existem vários tipos de peperômia, com folhas de cores e formatos diferentes. Todas gostam de meia sombra e não precisam de muita água.
São ótimas para quem quer uma planta bonita e de baixa manutenção. 9. Lírio da paz. Essa planta tem folhas verdes escuras e flores brancas. Gosta de sombra e solo úmido, mas não encharcado. É uma das plantas que mais ajudam a purificar o ar, então é uma ótima escolha para ambientes fechados. 10. É uma planta trepadeira que pode ser cultivada em vasos ou pendurada. Gosta de meia sombra e precisa de água regular. A era cresce rápido e pode ser usada para decorar paredes ou grades da varanda. Plantas comestíveis para a varanda. Se você gosta de cozinhar, pode cultivar temperos e até algumas hortaliças na varanda. Veja algumas opções fáceis. 11. Manjericão é um dos temperos mais usados na cozinha brasileira. Gosta de sol e precisa de água regular. Pode ser cultivado em vasos pequenos e cresce rápido. Além disso, suas folhas são ótimas para fazer molhos e saladas. 12. Hortelã. Tem um cheiro delicioso e é usada em chás, sucos e sobremesas. Gosta de sol ou meia sombra e precisa de água frequente. Atenção! A hortelã cresce muito rápido e pode invadir outros vasos, então é melhor plantá-la sozinha. 13. Salsinha, outro tempero muito usado. A salsinha gosta de sol e solo úmido. Pode ser cultivada em vasos pequenos e é fácil de cuidar. É uma planta bienal, ou seja, dura 2 anos. 14. Tomate cereja. Se você tem um pouco mais de espaço, pode cultivar tomate cereja na varanda. Eles gostam de sol e precisam de um vaso fundo. Regue regularmente e colha os tomatinhos quando estiverem maduros. É uma delícia comer algo que você mesmo plantou. 15. Pimenta. Existem vários tipos de pimenta que podem ser cultivados em vasos. Elas gostam de sol e solo bem drenado. Além de serem úteis na cozinha, as pimenteiras são bonitas e podem dar um toque especial à varanda. Plantas decorativas e fáceis de cuidar. Se você quer plantas bonitas, mas não quer muito trabalho, essas opções são perfeitas. 16. Violeta. É uma planta pequena, com flores delicadas em tons de roxo, rosa ou branco. Gosta de meia sombra e precisa de água regular, mas sem molhar as folhas. É uma ótima opção para quem quer flores o ano todo. 17. Croton. Tem folhas coloridas vermelhas, amarelas, laranjas, e dá um toque vibrante à varanda. Gosta de sol ou meia sombra e precisa de água regular. É uma planta resistente e muito decorativa. 18. Orquídea. Apesar de parecer delicada, a orquídea é uma planta fácil de cuidar. Gosta de luz indireta e precisa de água uma vez por semana. Existem vários tipos, mas as mais comuns são as Phalaenopsis, que têm flores bonitas e duradouras. 19. Dinheiro em penca. É uma planta pendente com folhas verdes e pequenas. Gosta de meia sombra e precisa de água regular. É uma ótima opção para quem quer uma planta que cresça rápido e encha a varanda de verde. 20. Jasmim. Essa planta tem flores brancas e perfumadas que deixam a varanda com um cheiro delicioso. Gosta de sol e pode ser cultivada em vasos ou treliças. É uma planta resistente que atrai borboletas. Dicas para cuidar das plantas na varanda. Agora que você já conhece as 20 plantas, aqui vão algumas dicas para mantê-las saudáveis. Regue na medida certa. Cada planta tem uma necessidade diferente de água. O ideal é verificar a umidade do solo antes de regar. Se a terra estiver seca, é hora de molhar. Se estiver úmida, espere mais um pouco. Use vasos com furos. Isso é importante para que a água não fique acumulada no fundo do vaso, o que pode apodrecer as raízes. Adube regularmente. As plantas precisam de nutrientes para crescer. Você pode usar adubo orgânico, como humus de minhoca, ou químico, vendido em lojas de jardinagem. Siga as instruções da embalagem. Fique de olho em pragas. Às vezes aparecem pulgões, cochonilhas ou ácaros nas plantas. Se notar algo estranho, como folhas amareladas ou manchas, procure um produto específico para eliminar a praga. Pode quando necessário. Algumas plantas precisam ser podadas para crescerem mais bonitas. Remova folhas secas ou galhos mortos para estimular o crescimento. Resumo final: ter um jardim na varanda é uma maneira simples e prazerosa de deixar sua casa mais bonita e aconchegante. Com as 20 plantas que mostramos aqui, você pode escolher as que mais combinam com seu espaço e estilo de vida. Se sua varanda é ensolarada, opte por cactos, lavanda ou alecrim. Se é mais sombreada, samambaias, lírios da paz e antúrios são ótimas escolhas. Para quem gosta de cozinhar, manjericão, hortelã e tomate cereja são perfeitos. E se o objetivo é decorar, violetas, crótons e jasmins dão um toque especial. O mais importante é começar com plantas fáceis de cuidar e ir aprendendo aos poucos. Não se preocupe se alguma não der certo na primeira tentativa, jardinagem é assim mesmo, um processo de tentativa e erro.
Com o tempo, você vai pegando o jeito e sua varanda vai ficar cada vez mais verde e cheia de vida. Lembre-se, as plantas precisam de atenção, mas não exigem perfeição. Regar, adubar e observar como elas estão é o suficiente para mantê-las saudáveis. E o melhor de tudo é que, além de deixar sua casa mais bonita, cuidar de plantas é uma atividade relaxante e gratificante. Então, escolha suas favoritas, prepare os vasos e comece hoje mesmo seu jardim na varanda. Aqui vão mais algumas dicas para você aproveitar ainda mais seu jardim na varanda. Primeiro, pense no espaço que você tem. Se sua varanda é pequena, opte por plantas que crescem para cima, como trepadeiras ou ervas em vasos suspensos. Um exemplo é a Era, que fica linda pendurada e não ocupa muito espaço no chão. Outra boa pedida são as samambaias, que dão um ar fresco e natural ao ambiente. Se você gosta de flores, as petúnias são ótimas porque florescem bastante e são fáceis de cuidar. Elas gostam de sol, então coloque-as em um lugar onde recebam luz direta por algumas horas do dia. Já as begonias são ideais para varandas com sombra, pois não precisam de tanto sol e suas flores são delicadas e coloridas. Para quem quer algo diferente, experimente plantar suculentas. Elas são resistentes, não precisam de muita água e existem em vários formatos e cores. Você pode até fazer um mini jardim de suculentas em um vaso raso, misturando diferentes tipos. Outra planta que chama atenção é a lavanda, que além de bonita, tem um perfume delicioso e afasta mosquitos. Se você mora em um apartamento alto, onde venta mais, escolha plantas mais resistentes como alecrim ou gerânios. Elas aguentam melhor o vento e continuam bonitas mesmo com um pouco de movimento. Já se sua varanda é bem protegida, você pode ousar com plantas mais sensíveis, como orquídeas ou bromélias. Uma coisa legal é combinar plantas comestíveis e decorativas no mesmo espaço. Por exemplo, você pode ter um vaso de manjericão ao lado de um vaso de margaridas. Assim, além de bonito, seu jardim também pode render temperos frescos para suas receitas. Outra ideia é usar vasos de diferentes tamanhos e cores para dar mais personalidade ao ambiente. Não esqueça de verificar a drenagem dos vasos. Se a água ficar acumulada, as raízes das plantas podem apodrecer. Para evitar isso, coloque uma camada de pedrinhas ou argila expandida no fundo do vaso antes de colocar a terra. E na hora de regar, faça isso de manhã cedo ou no fim da tarde, para que a água não evapore rápido demais. Por fim, observe suas plantas todos os dias. Isso ajuda a perceber se elas estão precisando de mais água, sol ou até mesmo se estão sendo atacadas por pragas. Se notar folhas amareladas ou murchas, pode ser sinal de que algo não está certo. Mas não se desespere. Às vezes, basta ajustar a quantidade de água ou mudar o vaso de lugar para resolver o problema. Cuidar de um jardim na varanda é como ter um pedacinho da natureza pertinho de você. Cada planta tem sua personalidade e, com o tempo, você vai aprender a entender o que cada uma precisa. Não tenha pressa e aproveite cada etapa. Afinal, o mais legal da jardinagem é ver as plantas crescendo e florescendo, sabendo que você ajudou nesse processo. Então, mãos à obra e divirta-se criando seu cantinho verde. Agora que você já sabe os cuidados básicos, vamos falar de algumas plantas que são perfeitas para varandas. Elas são fáceis de cuidar, resistentes e vão deixar seu espaço mais bonito e cheio de vida. Escolhi 20 opções que se adaptam bem a diferentes condições de luz e espaço. Manjericão, ótimo para quem gosta de temperos frescos. Cresce rápido, precisa de sol e água regular. Além de dar um aroma delicioso à varanda, você pode usar as folhas em saladas, molhos e até no suco verde. 2. Hortelã, outra erva aromática que cresce sem dificuldade. Ela gosta de sol, mas também aguenta meia sombra. O cheiro afasta mosquitos e é perfeita para chás ou drinks refrescantes. Só tome cuidado. Ela se espalha fácil, então o ideal é plantar em vaso separado. 3. Alecrim, uma planta resistente que precisa de pouco água e adora sol. Suas folhinhas finas dão um toque rústico à varanda e são ótimas para temperar carnes e pães. Além disso, o alecrim fica bonito até quando não está florido. 4. Tomate cereja. Se você tem um espaço com bastante sol, essa é uma ótima opção. Os tomatinhos pequenos são doces e rendem bastante. Você pode pendurar o vaso ou usar um suporte para a planta crescer para cima. Regue com frequência e colha quando estiverem vermelhinhos. 5. Pimenta. Existem vários tipos como a pimenta de cheiro, malagueta ou dedo de moça. Elas gostam de sol e dão um colorido incrível à varanda. Além de enfeitar, você pode usar as pimentas em receitas ou até fazer molhos caseiros. 6. Salsinha, uma das ervas mais usadas na cozinha. Cresce bem em vasos pequenos e não precisa de muito sol.
Regue sempre, mas sem encharcar. Use em sopas, saladas ou para decorar pratos. 7. Cebolinha, parecida com a salsinha, mas com um sabor mais suave. Também é fácil de cultivar e cresce rápido. Você pode cortar as folhas e elas voltam a crescer em poucos dias. Perfeita para omeletes, patês e saladas. 8. Lavanda, uma planta linda e cheirosa que adora sol. Além de deixar a varanda perfumada, a lavanda afasta mosquitos e pode ser usada em sachês ou chás relaxantes. Regue apenas quando a terra estiver seca. 9. Gerânio, flores coloridas e resistentes, ideais para quem quer dar um toque alegre à varanda. Elas gostam de sol e não precisam de muita água. Existem várias cores como vermelho, rosa e branco. 10. Begônia, uma flor delicada que se adapta bem à meia sombra. Tem folhas bonitas e flores em tons de rosa, vermelho ou branco. Regue quando a terra estiver seca, mas evite molhar as folhas para não aparecer fungos. 11. Violeta, pequena e charmosa, a violeta gosta de luz indireta e pouca água. É perfeita para vasos pequenos e dá um ar romântico à varanda. As flores podem ser roxas, brancas ou azuis. 12. Cactos e suculentas. Se você esquece de regar as plantas com frequência, essas são as ideais. Elas armazenam água nas folhas e precisam de pouca manutenção. Além disso, existem vários tipos, desde os redondinhos até os que parecem pedras. 13. Orquídea. Apesar de parecer delicada, a orquídea é mais resistente do que parece. Ela gosta de luz indireta e precisa de água apenas quando a terra estiver seca. Quando floresce, fica linda e dura semanas. 14. Jasmim, uma trepadeira perfumada que pode ser cultivada em vasos com suportes. Gosta de sol e floresce na primavera e no verão. O cheiro é maravilhoso e atrai borboletas. 15. Samambaia, uma planta clássica para varandas, especialmente as que têm sombra. Ela gosta de umidade, então regue com frequência e borrife água nas folhas. Fica linda em vasos pendurados. 16. Era outra trepadeira fácil de cuidar. Pode ser usada para cobrir paredes ou grades na varanda. Gosta de meia sombra e precisa de água regular. Existem tipos com folhas verdes ou variegadas, com manchas brancas. 17. Pequiá, uma planta brasileira que dá flores amarelas e frutos comestíveis. Gosta de sol e é resistente. Os frutos são usados em receitas típicas do norte e nordeste do Brasil. 18. Capuchinha, uma flor comestível que dá um toque colorido à varanda. As flores podem ser laranjas, vermelhas ou amarelas e têm um sabor levemente apimentado. Gosta de sol e cresce rápido. 19. Babosa, aloe vera, além de ser útil para queimaduras e hidratar a pele, a babosa é fácil de cuidar. Gosta de sol e precisa de pouca água. As folhas grossas armazenam água, então regue apenas quando a terra estiver seca. 20. Dinheiro em penca, Calisia repens, uma plantinha pequena e rasteira, perfeita para vasos suspensos. Gosta de meia sombra e precisa de água regular. Dizem que traz sorte e prosperidade. Escolher as plantas certas faz toda a diferença. Se sua varanda tem muito sol, opte por manjericão, alecrim, lavanda ou tomate cereja. Se o espaço é mais sombreado, violetas, samambaias e begonias são boas pedidas. E se você viaja muito ou esquece de regar, cactos e suculentas são a solução. Lembre-se, não precisa começar com muitas plantas. Escolha 2 ou 3 que você goste e vá aumentando aos poucos. O importante é se divertir e aprender com cada uma delas. Com o tempo, você vai descobrir quais se adaptam melhor ao seu espaço e ao seu jeito de cuidar. E não se preocupe se alguma planta não der certo. Até os jardineiros mais experientes perdem plantas de vez em quando. O legal é tentar de novo e ver o que funciona. Sua varanda é um laboratório vivo, e cada erro é uma chance de aprender. Agora é só escolher suas plantas favoritas, preparar os vasos e começar. Em pouco tempo, você vai ter um cantinho verde cheio de vida, cheiros e cores. E o melhor, feito por você.